Oi, hoje eu vou mostrar pra vocês como ajustar essa saia aqui. Ela tem elástico atrás aqui no cos e a cliente quer que eu diminua 6 centímetros nela. Então, eu vou desmanchar aqui no meio da peça e vou puxar aqui no elástico. Eu vou tirar os 3 centímetros aqui. 3 porque vai ser 3 de cada lado, vai chegar nos 6 centímetros que ela deseja. Então, peguei aqui no meio da peça, acerto direitinho aqui a metade do elástico. E agora, vou tirar aqui os 3 centímetros. Faço um retrocesso, vou fazer algumas costuras aqui, para ficar mais reforçado. Cortei ao meio e vou deixar essa sobra aqui de elástico aqui pra dentro. Se caso depois ela quiser que aumente, tem como. Deixei aqui, agora eu vou alfinetar e vou refazer aquela costura